Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu, Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez aqui um vídeo um pouco diferente. Tá? Como vocês já devem ter lido na descrição do vídeo, é, eu tive alguns problemas com os alert boxes da Streamlabs e vou passar para vocês aqui alguns testes que eu fiz e uma possível solução. Tá? Mas antes de mais nada, se você se você não é inscrito no canal, eu peço que você se inscreva E também vá lá no facebookcom O Gudu Oficial dê um, um curtir e um seguir lá na página E também se você tiver Instagram, me procure lá no instagram.com Gudu Oficial e também me siga no Instagram, beleza? Não esqueçam de ativar o sininho aí De notificações aqui no canal do, do YouTube Porque isso é muito importante E principalmente de darem like Porque a cada um like... O YouTube ele compartilha o meu vídeo Ele manda para as pessoas Para 10 pessoas Então assim, se tiver 10 likes nesse vídeo aqui Já são 100 pessoas que o YouTube vai mandar o vídeo ali E deixar naquela lateral ali Para divulgar o vídeo, certo? Bom galera, antes de mais nada Vocês já devem conhecer aí o OBS Studio Vocês devem saber que existe um Streamlabs OBS Que é um próprio OBS Pro Streamlabs Só que eu uso o OBS Studio tá? Que é esse programa aqui que vocês estão vendo, né? tirar todas as, as fotos e infelizmente as caixas de alerta ou os wide gets né quando você vem aqui na você loga na sua conta lá no streamlabs eles vivem mudando o layout disso daqui então às vezes é muito complicado de você encontrar esses negócios aqui e você já deve ter configurado sua caixa de né? sua caixa de alerta mesmo configurado as notificações quando você tem um inscrito quando você tem um membro ou quando a pessoa faz alguma doação e você está em live stream, ela não sai. Né? Aqui eu só vou fazer um teste. Vocês devem ter visto aí na tela que duplicou o, o, o volume, não sei por quê. Né? E também mostrou ali o Superman. Aqui também tem o de doação. Aqui nesse momento ó, não apareceu nada na tela, o que é bem ruim e bem estranho, porque quando eu clico para ir aqui no, no Browser Source que eu quero testar, ele mostra. Oh, e agora mostrou na tela aí também então provavelmente vai mostrar duplicado para vocês então está tendo alguns bugs e algumas falhas na na no streamlabs com o obs tá? seja o obs clássico seja o obs studio seja o xsplit browser source ou o game show que são geralmente é, programas que você usa para fazer a sua live stream o que que eu é, verifiquei na internet o que, que eu fiz tá? Primeira coisa Verifique se está selecionado né, Nas suas alert box né, Nos wide gets lá Se aqui está como habilitado tá? Então você tem que vir aqui e desabilitar Por padrão já é para estar tá desabilitado Aí você vai ali, desabilita Mesmo se tiver desabilitado, dá um salvar configurações Beleza Feito isso, você fecha E abre o teu OBS Aqui em cima, clica no X, ele vai fechar E vai abrir, beleza Segunda coisa, é, verifica se você que nem não deixou o computador ligado e só não veio aqui, em vez de você desligar, você só suspendeu hibernou, tá? Que isso sim pode ser outro, outra questão, outro problema, porque aqui eu só suspendo ou deixo hibernar. Então meu OBS ele fica aberto, só que o computador apaga, daí renova IP, renova a conexão com a internet ou não, então fica preso, sabe? Então às vezes a notificação lá na Live Stream não funciona, daí o que, que acontece? O OBS não não sai. Eu vim aqui já testar antes de fazer esse vídeo aqui, eu testei várias e várias vezes e não saía é, a notificação, tá? E terceira dica e não menos importante, você tem que ter o Browser Source, né? Que é um aplicativo que você vai colocar é, para baixar, você vai lá no Google da vida lá, Browser por browser Source OBS cara. Ele é um plugin tá? Ele é o CLR Browser Source Plugin OBS clássico somente Porque segundo diz a lenda Esse plugin No OBS Studio Que é o que eu uso aqui, já está embutido Entendeu? Mas se você está lá Tentando criar aqui Um adicionar e não tem esse Browser Source, não tem essa opção Você não vai conseguir Fazer as suas janelinhas ali, as suas notificações da Streamlabs, entendeu? Você não consegue fazer isso daqui caso uma pessoa se inscreva no seu canal ou te dê uma doação não vai aparecer isso daqui, não vai mostrar nada sabe que nem vocês estão vendo aí na tela estou fazendo um teste aqui e pintou ali o Mario e a princesinha né? <laughs> então não, não vai mostrar isso daqui na tela, simplesmente não mostra porque você tem que ter aqui clicado, vamos adicionar mais aqui, ó, Browser Sourcer, adiciona um novo ele vai ter um link aqui, entendeu? Aqui você pode colocar qualquer coisa. Geralmente é isso que as pessoas fazem quando quer colocar aqueles contador, né? É... Aqueles contador de... De... de inscritos, né? Em tempo real, geralmente as pessoas fazem isso. Elas vão em algum site, né? elas vão em algum site lá que tenha um contador em tempo real e colocam o link. Então é para isso que serve. Além de vocês conseguirem colocar essas notificações, vocês podem colocar outras coisas. E infelizmente, para não falar na maioria do, do, dos casos, eles não funcionam. né Então a pessoa fica falando, ah, mas por que, que não está funcionando? Ah, antes estava funcionando. Ah, agora não está funcionando. E se eu trocar esse link aqui, ó daqui a pouco ele já, ele já regula aqui. Tem que dar um refresh aqui. Ó. Para a página corrente aqui, isso daqui também eu tentei deixar selecionado para ver se funcionava ou não, né? Que é você atualizar o navegador quando a cena é vier ativo, né? Para simplesmente para tipo, dar certo, entendeu? Só que antes de começar todas as lives, eu estou simplesmente testando isso. Então, o que acontece? Ó? Ele mostra isso daqui, tá vendo? Já capturou outro, já capturou outro site. Só que, o que acontece às vezes. É, o tamanho está errado, então tem que vir aqui e ajustar o tamanho. Aí ele vai capturar de novo. Ah, mas ficou muito grande! Cara, para diminuir que só a informação que você quer, você segura o Alt do seu teclado, aperta o Alt e clica aqui nesse quadradinho, e ele vai diminuir e vai ajustar. tá vendo? Pronto, agora eu simplesmente sem apertar Ctrl, nem Shift, nem nada, eu diminuo. E pronto, ah, mas eu quero fazer diferente. Eu quero é, com o Shift, por exemplo. Eu seguro o Shift, ó, ele estica. Se eu segurar o Shift, ó, ele estica o número. Agora, se eu não seguro nada e só clico, ó, ele vai voltar com o tamanho padrão normal. O Shift ele dá uma, um redimensionamento esmagando, sabe? Já o control não, o control ele não tem nenhum. Então é só Shift e Alt para você regular o tamanho do teu browser source. Isso também funciona. Para os seus alertas, para suas notificações, se o link estiver errado, dá problema. E a quarta e última dica é que, coisa que eu testei também: é se você não tiver logado, por exemplo, eu dei um sair aqui ou eu não fiz o login aqui no Streamlabs, parece que também não funciona. Se eu só chegar e abrir é, o OBS. Eu não sei no caso de vocês, mas essa é uma dica bem importante Que você vai precisar ir lá no streamlabs.com Antes de começar a sua live Fazer o login na sua conta ali né, Que geralmente é a API, né, Então eu entro pela minha conta aqui do YouTube Venho aqui no, nos Wide Guests e testo Às vezes funciona, às vezes não funciona Quando eu faço isso e não funciona Eu fecho e abro o OBS umas 3, 4 vezes Até o OBS funcionar, tá? e daí ele acaba funcionando sozinho, ou seja, tudo que as dicas que eu passei antes que eu fiz e que tipos fica assim, ah, mas você não tem certeza disso daquilo que funciona, cara, como eu falei para vocês, tá muito bugado e não é uma ciência exata, porque pode ser que você tenha copiado o URL, ah, mas você vem aqui, clica, se você clicar aqui para exibir, vai exibir a URL que é o endereço da tua notificação, certo, que é da tua caixa de alertas, ele vai exibir aqui, você tem que conferir se o se o link está certo, o link está certo, beleza. Aí pula aqui para baixo, verifica que está desabilitado mesmo. Tanto aqui dá um salvar, beleza. Aí você vem aqui testar, ainda não está funcionando. Aí você fecha o OBS uma vez, duas, três, não funcionou. Cara, vem aqui, clica com o botão direito, vai em propriedades do OBS e na, na abinha do seu atalho. Lá eu não sei se vocês usam direto na aba do atalho. Coloca aqui executar esse programa como administrador, dá um OK, ou um, um, dá um aplicar e um OK e pronto. Aí fecha o OBS e tenta de novo. Para você ter certeza que o teu OBS vai fechar, você vem Ctrl Del ou com o botão direito na barra aqui embaixo na barra de tarefas em qualquer lugar dela, não em cima dos ícones, tem que ser um espaço que não tenha nada, gerenciador de tarefas. Tá? Aí você vai lá em detalhes e procura algum, alguns Windows. Se for Windows XP Pode ser que esteja aqui não em detalhes, mas pode ser que esteja em serviço, Mas geralmente é na aba de detalhes ou processos, tá? Aí você vai ter aqui o OBS, ó. Ele tem um monte desses CF Bootstrap aqui, né? Você vai vir aqui, ó. Ah, o OBS tá aqui? Beleza. Mas o que mais que tem de OBS aqui no, no computador que é, né? A princípio só esse, mas vocês viram lá que tinha o CF Bootstrap. Se eu não me engano... Cadê, cadê, cadê? Eu finalizei um monte aqui, ó. Eu Finalizei um monte deles aqui, ó, esses tempo atrás. Mesmo com o OBS já fechado, o, ele fica aqui na memória, aqui, ele fica aqui em cache do computador, tipo fica que o ícone, ele não tá sendo, o programa não está sendo executado, mas fica esse cfbootstrap.exe, bootstrap.exe. ficam esses arquivos aqui, eles ficam aqui sendo executados em segundo plano. E daí, como está em cache, ele buga e acaba que você não recebe as notificações se você fez tudo isso que eu falei para vocês abriu fechou o OBS uma hora ele funcionou cara beleza mas se ele ainda não está funcionando em último caso verifica se você está com conexão à internet isso é muito importante ah, do mas eu estou beleza que nem eu estou com conexão à internet aqui só que que nem eu falei para vocês eu não desligo o meu computador às vezes é bom vocês ir lá desligar o modem de vocês desligar o computador ligar tudo de novo se mesmo assim depois disso Dessas seis dicas que eu passei para vocês. Ainda assim. Você não consegue clicar aqui em testar inscrito. Né? Ou testar doação. E não faz. A, e não manda. Essa essa notificação aí que está aparecendo na tela. Se isso daí não foi enviado. Você não escutou ali. Cara, infelizmente. Desinstala o OBS. O OBS Studio. E procura algum tutorial. Do zero. né? E também tenta criar um novo. É browser Source, tá? Às vezes e infelizmente, mesmo você criando, você já tendo criado aqui esse Browser Source aqui e esse daqui, infelizmente eles acabam ficando bugados Já aconteceu comigo que eu criei uma fonte aqui, captura de tela, cara, que era pro LOL e não aparecia. Daí eu mudava aqui nas cenas, né? eu mudava aqui e daí eu olhava e falei, poxa, aqui funciona, no outro não funciona. Aqui funciona, no outro não funciona. Cara, dava mu... gente, dava muita raiva. Sério, eu ficava muito pia da vida com, isso, com essa questão. Cara. Cara, eu ficava muito indignado. Sabe? Eu ficava assim, falando, pô, eu fiz tudo certo e ainda não tá dando certo. E nem esse daqui, ó, Contador de Inscritos um. Ele é aqui em cima, como vocês estão vendo na tela aí. O é um negócio aqui em cima e simplesmente não aparece. Entendeu? Eu tenho aqui o site, ó, o site tá certo, tá aparecendo aqui, mas em algum momento, em alguma questão ali. Ele não está com a regulagem do tamanho certo Ou as dimensões certas e tudo mais Aí tem que vir aqui Escolher ah. ele, arrastar Redimensionar tudo né? Ver onde é que está a parte do número aqui E ele também não foi configurado Como era para ele ser configurado Pelo menos nessa, nessa janela aqui Entendeu? Então às vezes é um, é um defeito de configuração Que você pode estar tá fazendo aí E ele não funciona Infelizmente só que aqui já era para estar outro, né? Esse meu contador de inscritos aqui, ó. Ele já é outro. Já vem de outro link, ó. Tem um CSS aqui também. Ó, já é outra coisa. Então, às vezes, é você que configurou errado também. E fica ainda configurando errado, configurando errado. E você acha que não é. Mas é você que configurou errado. Entendeu? Então as pessoas às vezes têm que prestar atenção. E simplesmente falar, ah, realmente eu configurei errado. Né? Mesmo desinstalando e instalando o OBS Studio ou o OBS Clássico, às vezes você fez alguma configuração totalmente errada aí e não está funcionando, certo? Se, se eu passei para vocês essas sete dicas de como resolver esse problema de notificação e ainda assim vocês não conseguem é, apresentar a notificação, é porque em algum momento é, alguma coisa Deu errado, seja vocês é, seja estando bugado no Browse Sourcer aqui, né? Porque ainda também por último é, tem aqui uma... Deixa eu ver cadê? Tem uma caixinha. Não sei se é o TextMersh, não, não é. Não é o, o Merchant, mas eles têm uma uma box que você consegue simplesmente abrir e ele abre uma página do teu próprio navegador. Não é? ver aqui. Não, não é aqui. Agora eu não vou lembrar, mas tem sim uma, uma opção aqui na, na, nas caixas que você pode até Aqui ele tem um tutorial de como que você vai fazer, ó. então é bem fácil você aprender como colocar essas caixas, essas boxes aqui. Tem algumas já prontas, só que agora eu estou tentando pegar uma. Acho que aqui no Iniciar, né? pronto, tão difícil né? Poxa, é só clicar aqui no Iniciar né? para você testar, para ver se está funcionando. Aqui, às vezes você edita, oh, mostrou, ou seja, ele vai mandar para o próprio Chrome. Então tudo que tiver dentro dessa. Desse, dessa linha aqui, ó. tudo que tiver aqui, ó, eu posso colocar em qualquer outro lugar Tudo que tiver aqui, simplesmente eu posso mandar lá pela Streamlabs o alerta E aí, ó, apareceu no meu Chrome, porque eu tenho esse link Então toda vez que alguém tiver esse link aqui e eu mandar alguma coisa A pessoa vai receber e pronto Até se configurarem na live dela, lá se eu pegar o, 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 o link E às vezes muitos canais deixam esse link aqui, da URL, né? Da, da, da caixa de alerta, às vezes aí você fala assim: oh, não é o Streamlabs, então é o Open Broadcast Software que tá bugado. Seja a conexão dele, seja a conexão com a internet ou alguma coisa. Ah, mas daí bugou. O que, que eu faço, cara? Eu falei, tenta criar uma nova cena aqui. Vem aqui adicionar nova cena, porque se eu clicar aqui, ele já vai adicionar uma cena. Ó, cena 4. Eu não vou fazer isso daqui mais. tenta criar uma cena nova, tenta criar nova fonte. Às vezes você perde essas cenas e essas fontes aqui que você já deixou tudo redondo aqui, ó, tudo com a template, sabe que é isso que a gente faz? A gente tem uma template para cada coisa. Eu só estou trocando aqui nas cenas, ó. Cada template é uma coisa. Vocês estão vendo agora aí, ó. Cada, cada um desses negocinho aqui, ó, é uma cena diferente, é uma template diferente em informações, de fontes diferentes para mostrar para cada é, live stream que eu faço ou para cada tipo de vídeo e tudo mais, sabe? Então, é, com essa troca de telas fica muito mais fácil você trabalhar às vezes pode ser que uma dessas telas esteja bugando as suas notificações então você tem que fazer tudo do zero né aí sim testar a notificação tá bom então espero que vocês façam isso eu desejo muito boa sorte porque o OBS Studio e essas notificações é um negócio bizarro é cabuloso porque às vezes a gente consegue fazer tudo o que eu falei das dicas e mesmo assim Ainda não estão aparecendo as suas caixas de alertas aí A sua caixa de alerta é, Na sua live stream E antes você testa e não consegue Fez tudo, cara, se realmente Você fez a cena do zero Você desinstalou, instalou o OBS, salvou tua cena Exportou E ainda não funciona E você conferiu o link, você fez isso, você fez aquilo Gente é, Aí Eu sinto muito e só lamento Porque realmente é um problema do próprio OBS, sabe? Às vezes é, eles atualizam alguma coisa e o programa tá bugado, aí vocês vão ter que baixar uma versão anterior. Né? Vocês vão ter que acessar lá o pessoal, o site deles, tá? Que aqui existe é, aqui, ó, o OBS Studio. Vocês vão ter que vir baixar aqui né, no, no site deles e vai ter aqui o instalado, os instaladores, né? E é, lançamentos anteriores, tá? Eles sempre deixam um link ali. Então, se vocês quiserem ver os lançamentos anteriores e baixar aqui, ó, procure sempre o linkzinho azul aqui. Vai descendo, descendo, descendo. Aqui, ó, versão 23.0, né? Aqui, versão 23.0, Candidate 2. Vamos ver aqui se tem mais antigo ainda, sabe? Eu lembro uma vez que a versão bem legal, aqui tem o Next, né? Seguir no final aqui é a versão 18, cara. Que era uma versão muito boa e quase nunca dava erro, sabe? Mas suponhamos que ah, eu quero a versão 20.1, quero testar, vou testando, vou instalando, vou ficando louco aqui, desinstalo, instalo, daí pega a instalação que é o full installer mesmo, entendeu? Sabe? Às vezes você quer trocar, mas daí você, eu recomendaria essa daqui, que é a versão full installer instalou Beleza, testa a versão 20. Ele vai pedir, o programa vai pedir para atualizar assim que você abrir. Você clica que não quer atualizar só para testar para ver se realmente as suas notificações vão dar certo. Então, a princípio é isso. É, se você gostou do vídeo, curta, compartilhe, se inscreve no canal e principalmente deixa o like aí no vídeo, porque daí mais 10 pessoas, cada um like, mais 10 pessoas, o YouTube vai poder divulgar para mais 10 pessoas o vídeo automaticamente. Beleza? Então é isso, galera. Um forte abraço e fui!